Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do nosso canal Pregando as Escrituras. E esse vídeo é um pouco especial porque hoje estou com a missionária, a Tabitha Mori. Tá? É um prazer tê-la aqui conosco. Ela vai contar um pouco sobre a experiência dela como missionária fora do país e tem histórias assim fascinantes. E no decorrer dessa entrevista a gente vai falar um pouco mais sobre algumas curiosidades sobre o projeto missionário dela e de como que ela atua, né, nesse ambiente que é tão desafiador. Querida, a primeira pergunta, que é aquela pergunta clássica, né, que todo mundo quer saber quando alguém tem o seu chamado, como que foi a sua conversão? Você pode contar um pouquinho para nós? Sim, obrigada pelo convite, né? É um prazer também estar aqui com o pessoal que segue aí o canal. Olha, a minha conversão foi um processo, tá? Eu falo que eu comecei a me converter com a morte da minha bisavó, que lá em casa a gente não falava de Deus, não conversava sobre Deus, e aí um dia lá no mês de julho eu falei: Deus, se você existe, eu quero um presente de aniversário, o descanso da minha bisavó, que ela estava muito doente há muito tempo. E esqueci dessa pergunta. No dia 5 de agosto, meu aniversário, minha bisavó morre. E aí, quando a minha irmã me deu a notícia, eu só consegui pensar o seguinte: caracas, Deus existe. E aí, a partir daí, eu não fui para uma igreja protestante, eu fui para a igreja católica. Eu falei assim: o que que eu tenho que fazer? E, tá bom, Deus existe, e aí? Tem que ser batizada. Não era batizada, né? E aí, iniciei na igreja católica, mas aí acabei me afastando por questões. Eu nunca concordei com tudo, né, da igreja católica. Já tinha essas perguntas assim para o padre: por que a gente tem que se confessar para o padre? Se a gente peca contra Deus, né? Por que que os padres são celibatários? E por que que a gente ora para os santos se eles estão mortos, né? Esse tipo de coisa. Mas aí foi um processo de 5 anos, e aí em 2002, com 22 anos, numa igreja presbiteriana, aí sim eu falo que eu fui entender quem era esse Deus em quem eu já cria. Então foi um processo, né? Eu não gosto de jogar nenhuma parte fora, né? Porque Deus foi Deus realmente me chamando e me levando. Eu falei assim: tá bom, agora eu sei quem é o Senhor. E quando eu me converti, eu já entendia que eu tinha um chamado missionário. Deus estava me chamando para Ele e para servi-Lo. Então, eu não sabia onde eu serviria, em que país, imaginava que parte desse ministério seria em campo transcultural, mas não sabia nada, né? E foi uns 2 anos depois, em 2004, já na faculdade, mas fazendo uma disciplina do Centro Evangélico de Missões, conheci a Margareta de Vardana, uma missionária indonésia que trabalha no Brasil há muitos anos. E o Timor era então um país recém-independente, com 2 anos, e ela falou assim: o Timor é um campo aberto. E essa paixão surgiu a partir desse encontro? Olha, o Timor surgiu a partir desse encontro. Contrário, né? Porque eu conheci o Timor-Leste. Onde que fica? Só o pessoal identificar a localização do Timor-Leste. O Timor-Leste é metade de uma ilha no Sudeste Asiático. Então fala ali aquele pessoal que come cachorro, brinco, né? Mas é Laos, Camboja, Vietnã, Tailândia, Filipinas, Timor-Leste. A gente tá ali. E ela falou assim: o Timor é um país aberto. E eu falei assim: poxa, realmente, né? De todos os países ali que são maioria hindu ou Indonésia, que é o maior país muçulmano do mundo, né? Que cerca ali o Timor-Leste. E o Timor ali é um país onde você pode trabalhar sendo cristão, né? Eu coloco no meu visto: o que que eu faço aqui? Eu sou missionária, né? E qual foi o maior desafio quando você chegou lá? Tem algumas missionárias que têm alguma dificuldade, por exemplo, na língua materna de lá, ou até mesmo convívio. Qual foi a sua maior dificuldade como missionária quando você chegou nessa região? Eu acho que a língua é um desafio para qualquer pessoa, né? Seja solteira, seja casada, em qualquer idade, a língua vai ser um desafio, né? É claro que eu fui assim, com aquela coisa: ah, eu quero aprender, quero emergir nessa língua e me dedicar ao aprendizado. E realmente eu aprendi a língua muito rápido, né? Com 2 meses eu já estava andando por ali sozinha. Eu falo que um dia antes de completar 5 meses eu ensinei na igreja pela primeira vez. Mas é assim, qual é o seu trabalho quando você chega a aprender a língua? Então é 4, 6 horas por dia se dedicando a isso.
né? E aí você aprende, né? Até os timorenses falam, ah, vocês aprendem teto muito rápido, teto é muito fácil. Eu falei assim, olha, é fácil, se você se dedicar 4, 6 horas por dia para aprender português, você vai aprender português também, né? Em 2, 5 meses. Mas eu acho que a questão da solidão. A solidão foi um desafio para mim pessoal, né? Assim, eu falo que eu tenho aquela família que é tudo junto e misturado, né? A gente faz coisas juntas, viagens juntos, nos esforçamos para ter Natal, Ano Novo e outras datas juntos. Então, eu tive um pouco esse problema. Até você criar amizade, eu falo que até você entender também quem ali do povo é realmente seu amigo, você está construindo realmente uma amizade ou está criando uma dependência tanto de você para o timorense, do timorense com você, que tipo de relacionamento você está desenvolvendo ali. Isso aí você precisa de sensibilidade cultural para identificar. E qual a religião predominante lá? Porque assim, tem algumas regiões que tem o catolicismo, ou em outros lugares é o hinduísmo, né? Por ser uma região ali na Ásia, qual que é a religião assim que predomina lá? Olha, se você olhar o censo do Timor-Leste, vai falar que é um país de maioria católica. Foi colônia de Portugal por centenas de anos, assim como o Brasil. Se tornou independente em 75, né? Então foi invadido pela Indonésia. Então você tem ali um número grande de pessoas que têm uma certidão de batismo da Igreja Católica. Mas não quer dizer que este é um país católico, tá? É um país animista. Quer dizer, crer que as coisas materiais precisam de uma força espiritual para sustentá-las. Então, pode ser tanto uma pessoa que precisa da sua força espiritual, como pode ser um prédio, né? Pode ser uma árvore, pode ser a lua. Então, é quase próximo ao panteísmo, essa ideia de... Ou é um pouquinho... Porque o panteísmo é Deus nas coisas, né? É, porque assim, o animismo é uma coisa muito ampla, né? Assim, tem várias ideias. Eu não diria que... Porque o panteísmo, eu acho que seria mais ou menos Deus em tudo, né? Tudo é Deus. E, na verdade, ali não. A lua tem o seu espírito, a água nascente tem o seu espírito. Mas, e o culto aos ancestrais, né? Esses dois juntos. Então, eles cultuam os ancestrais. Então, eles têm ali nas aldeias os feiticeiros fazem essa comunicação com os espíritos ancestrais vêm aos feiticeiros para solicitar alguma coisa da sua família, né? Aí você precisa fazer os rituais, né? Oferecendo animais, uma cabra, um porco, uma vaca, né? Um frango, conforme a situação da pessoa. E, por exemplo, quando a pessoa morre, se é um parente próximo, você tem que dar, por exemplo, se é um pai ou uma mãe, né? Se eu, mulher, tenho que dar um porco, meu irmão tem que dar um boi. Então, é sempre exigido alguma coisa. Para quê? Esse sacrifício realmente para esse espírito ser acalmado, ser aplacado, né? Assim, e seguir o seu caminho e tal. Então, essa ideia não é somente religiosa, é de um certo modo também é cultural. Porque parece que todo mundo que está lá já tem essa ideia já predominante no começo da infância e tudo mais. Sim. Geração em geração, né? Não existe essa separação, como no cristianismo também não deveria existir, né? Uma separação entre religião e a sua vida e a forma como você vive. Então, a religião é toda a sua cultura, o seu modo de viver ali, né? Dita como as coisas são feitas. E até porque os ancestrais estão ali presentes, orientando ou... indicando como você deve viver a sua vida, por onde que você deve ir. E como que é, assim, é um grande desafio você chegar em uma comunidade, uma tribo ou um vilarejo e descobrir quais são as religiões predominantes lá. Já é um grande desafio estudar sobre isso. Como que você se adaptou com esse contato? Como que você, por exemplo, consegue conversar com essas pessoas e ao mesmo tempo levar o evangelho? Olha, por exemplo, eu dou a escola dominical para as crianças na minha casa, aos domingos. E eu lembro de um dia que eu fui convidá-las e eu vi as crianças falando: não, não é para a gente ir na casa da tia Tabata, não. Porque a tia Tabata está ensinando a gente a adorar outro Deus. A gente adora a Deus. Ela fica falando de Jesus. Aí eu ouvi essa história e eu falei assim, bom,
E aí eu tinha percebido que quando eu falava assim, vamos orar, aí eles começaram a fazer o sinal da cruz. Aí eu falei assim, olha, como que vocês fazem o sinal da cruz? Não é Pai, Filho, Espírito Santo? Então, quem é o Filho? Jesus. Ok, de novo, vocês não fazem uma cruz? Quem morreu na cruz? Jesus. Mas aí eu estou falando para alguém que tem um conhecimento católico. Uhum. E que, de certa forma, você já tem uma ponte ali. Mas pensem, são católicos e provavelmente foram orientados por católicos, por uma liderança católica, a falar assim, não, ele está ensinando sobre outro Deus. Então, você tem que ensinar ali que Deus é só um. Mas, por exemplo, num outro dia eu fui e sentei com o pessoal que está fazendo uma plantação perto da minha casa. E eles mesmos perguntaram para mim sobre rituais, sobre fé e tal. E aí eu peguei aquele texto de Hebreus e falei assim, olha, o sacrifício de Jesus substitui o sacrifício, qualquer tipo de sacrifício, porque ele é o sacrifício perfeito. Então você tem que escolher, você quer que o sangue de qual sacrifício tem efeito? Se você escolheu de Jesus, você tem que abrir mão de todos os outros. Claro, né? Foi uma conversa mais longa e teve gente que concordou e gente que discordou. No fim, eu acabei dando um novo testamento para eles, para cada uma das casas, né? Mas é conversa de formiguinha, é uma coisa que chama e você tem uma abertura para conversar. E tem muita rejeição? Assim, provavelmente, tem aquelas pessoas que aceitam o evangelho de bom grado, né? Mas tem aquelas pessoas que às vezes aceitam o evangelho, mas tem as suas limitações com a família. Tipo, a família ainda não se converteu. Você já passou por alguma situação assim, de ter uma família muito resistente à conversão de um filho ou algo do tipo? Olha, eu não passei por isso, mas eu conheço histórias ali. Eu tenho uma amiga, Delfina, que quando ela ia ser madre, estava estudando para ser madre, e aí ela ficou doente. As madres entenderam, e ela não sarava, e as madres entenderam que ela tinha sido amaldiçoada por Deus, que não era para ela ser madre, que ela tinha que ir embora. Bom, aí essa menina começou a receber visita de um pastor, não sei o quê, ficou bem, curada, e começou a ir para uma escola de educação cristã. Essa escola também era um seminário. E ela falou assim, eu quero fazer o seminário, eu quero estudar mais, eu quero saber mais. E aí, tem pastoras, né? Pastores e pastoras lá. E aí ela falou assim, eu não vou ser pastora, eu vou ser professora. E aí, até que ela sentiu Deus realmente confrontando ela de que ela tinha que se dedicar integralmente ao ministério. Né, de ensinar a palavra que Deus já tinha chamado ela. Então, ela teve muito problema com a família dela. Do irmão pegar a katana, pegar a faca e falar assim, ou você volta para a igreja católica ou eu vou te matar agora. E aquela coisa, aquela comoção dentro de casa, e ela falou assim, olha, se é para você me mata, mas eu não vou negar o Jesus em quem eu creio agora. E ela falou assim que ele mesmo fala, né, que ele não tinha força para levantar o facão assim, para acertar nela, e que ele entendeu que ele estava tentando lutar contra Deus e ele se ajoelhou e pediu perdão. Mas acontece, tem gente que às vezes é realmente como se fosse expulso da família. Expulso da família no sentido de perder até a herança, né? E tem, eu falei assim, não tem uma perseguição no Timor-Leste, mas tem algumas dificuldades. Ser cristão protestante torna sua vida um pouco mais difícil. Então, algumas coisas, mesmo junto ao governo, que seriam mais fáceis se você fosse católico, na hora que você leva, né, um documento seu que tem lá sua religião no seu documento de identidade, né? E ver que você é protestante, fica mais difícil. Seja abrir um negócio, seja
registrar seu casamento. Então, mesmo de uma forma não direta, mas indireta, tem um tipo de rejeição àqueles que não aderiram ali à religião oficial do país ali. Então, tem uma perseguição, mas de outro lado, né? E por que que eu acho que o catolicismo ali é tão aceito? Você fala assim, poxa, o catolicismo também é uma religião cristã. Por que que foi aceito e o protestantismo não foi aceito da mesma forma? Porque o catolicismo não exige que você abandone a sua casa sagrada, os rituais que você precisa fazer, os rituais para os mortos, né, os rituais que o feiticeiro pede. Não tem essa exigência. Então, tudo bem. Ela é muito típica essa ideia de bruxaria, de espíritos? Sim, cada aldeia tem. Ou, né, assim, uma região tem o seu feiticeiro. Uhum. Conta um pouco para nós agora, falando um pouco sobre o seu trabalho, você trabalha com tradução lá. Conte um pouco como que você faz esse projeto missionário, porque nós achamos que, nossa, hoje em dia, com o alcance da internet, todo mundo tem acesso à Bíblia, e não é bem assim, né? Pode até ter, mas talvez não na língua materna delas, né? Conta um pouco como que você faz esse projeto, quais são as pessoas que te ajudam lá, conte um pouco para nós. Olha, o projeto Baru, que é um projeto de produção de literatura na língua Tetum. Ah, mas Molesto não fala português? Não fala, não é uma opção. Língua Tetum nem é uma língua assim de nenhum dos povos, são 16 povos. É a língua majoritária, é a língua oficial também, ao lado do português, e é a língua mais falada. Produção de literatura, distribuição de outras literaturas, né, tudo cristã, claro, e fortalecimento da igreja. Então, atualmente a gente está na primeira fase, né? Então teve todo esse processo aí de aprendizado da língua e agora estamos produzindo, né, iniciando a produção de materiais. Então, como que é feito isso? Primeiro, sempre com timorense, né? Na verdade, eu sempre tive essa ideia de não ter um projeto assim que vai ser estrangeiro, que vai ser de fora. Sempre quis andar e com timorenses e ainda oro por timorenses que possam realmente abraçar esse ministério junto comigo e caminhar comigo realmente, né? Orem também por isso. Mas tem que ter timorense junto. Esse timorense tem que olhar esse texto, tem que avaliar esse texto, tem que dizer se esse texto está claro, né? Está fácil, está simples de ser lido. Porque você pensa, você faz a tradução? A gente faz isso, né? Quando vai fazer alguma coisa em inglês, espanhol, não sabe? Vai para o dicionário. Aí você vai lá no dicionário com uma palavra que ninguém usa. Está errada? Não está errada. Mas ninguém sabe o que é aquilo. Eles também vão ter que olhar no dicionário para saber. Então, não adianta muito. Então, esse tipo, fazer uma comunicação clara e simples. Eu iniciei com dois temas, Páscoa e Natal. Né, eu falo assim, tem uma herança católica, então tem um mínimo de conhecimento ali sobre Páscoa, sobre Natal. Timor-Leste não é um país que em dezembro fica cheio de luzinhas, né? Não é aquele, não tem esse clima de Natal no Timor-Leste, não é um país assim, né? Mas tem a ideia de Natal. Então, apresentar Jesus a partir dessas duas, são dias grandes, né? Que eles chamam lá, né? Lorombote, né? Dia grande, especiais. Então, apresentar Jesus, quem é esse que nasceu no Natal? Né? Quem é esse que foi falado no Antigo Testamento? Quem é esse de quem os evangelhos falam que está nascendo? E o que Jesus fala de si mesmo, o eu sou? Né? Então, apresentar Jesus a partir do Natal. E da Páscoa a mesma coisa. Né? Assim, quem é esse que está se entregando? Por que ele está se entregando? Né? Por que ele está fazendo esse sacrifício? Né? Por que Jesus salva? Então, trabalhar isso. Mas, claro, tem uma necessidade de tudo. Chegando lá, eu conheci outras organizações que trabalham também total ou parcialmente dedicadas à produção. Então, o meu trabalho também é fazer distribuição. Graças a Deus, Deus providenciou um carro 4x4, sobe as montanhas ali. Então, eu ponho ali caixa de Bíblia, caixa de material. Esse povo recebeu o Novo Testamento impresso no início do ano passado. Né? Então, é uma igreja que faz um ano que está com Bíblia na mão. E subo as montanhas e levo esse material e tal.
O meu projeto foca no impresso. Eu quero ir para outros lugares, quero divulgar em outros lugares, quero. Mas tem que ser impresso. Por quê? Porque senão fica na capital. Na capital você tem energia elétrica, você tem uma boa internet, não que o Timor-Leste é a segunda pior internet do mundo. Nossa. Mas você tem ali acesso à internet, você tem algumas pessoas com smartphone. Mas essa não é a realidade do timorense. O timorense não tem energia, nem todo mundo tem energia elétrica. Os que têm energia elétrica, nem todo mundo tem internet. E dos que têm internet, nem todo mundo tem um smartphone. Então não adianta falar assim, ah, publica e-book. Para quem que eu vou publicar esse e-book? Até no Brasil quem, é difícil de comprar, imagina. Quem é o tipo de pessoa que vai ter acesso? E quem é o tipo de pessoa que vai ler no celular? Entende? Você ainda não tem uma geração de leitores. Até eu ouso falar que esse é um ministério que tem, é uma oportunidade que a gente tem agora. Né? Está se criando ali uma geração de leitores. Né? Já é um povo que valoriza a educação no sentido de querer o estudo, querer o diploma. Então você tem uma oportunidade agora única. Eles não têm ainda uma quantidade significativa de literatura na língua tétum, qualquer coisa. Né? Livro sobre o Timor, você vai lá, tem inglês e português. Então vamos colocar literatura cristã na mão desse povo. Não é só sobre quem é Jesus, eles têm que saber quem é Jesus. Não é só sobre Novo Testamento, Antigo Testamento, tem que ter esse material. Né? Tem que ter esse material para ajudar o pastor a elaborar sua pregação, né? O evangelista a elaborar sua pregação, o professor de escola dominical a elaborar sua aula, tem que ter esse material. Mas nós não temos que ter materiais que falam sobre cultura, que falam sobre política, que falam sobre arte, que falam sobre família, numa perspectiva cristã. Esses livros têm que chegar na mão desse povo que está aprendendo a ler. Não está aprendendo a ler, né? A cultura da leitura está se iniciando ali. E aí você pode influenciar a geração de um país. Eu creio nisso. Amém. E você pode ajudar esse projeto missionário, tá? Tabata, fala um pouco agora sobre como que as pessoas podem te ajudar nesse projeto missionário, através de doações ou até mesmo entrando em contato com você através das redes sociais. Fale um pouco sobre as suas redes sociais e como que as pessoas podem ajudar o seu projeto. Ok, eu estou no Facebook, Projeto Baruque, pode procurar ali. Vou deixar vai o link estar na aqui, descrição. Isso, é Instagram, @tabata.mori. Meu WhatsApp também você pode colocar aqui. E apmt.org.br, né? Sou a missionária da Agência Presbiteriana de Missões Transculturais. Ali você consegue informações básicas sobre o projeto, as cartas de oração e também como fazer uma oferta ali via APMT, tá bom? Vocês podem orar, orem por proteção espiritual, né? Não acho que é bobagem tudo isso que a gente falou aqui, orem por proteção espiritual, orem pela minha saúde integral, né? A saúde do missionário é física, emocional, espiritual. Orem por aqueles que estão ouvindo o Evangelho, para que Deus faça essa obra ali. Cada pequena conversa, né? Esses agricultores ali do lado de casa, que essa conversa dê frutos, né? Orem, ofertem, né? Ofertem. O Projeto Baruque é um ministério caro, né? Nós estamos falando de um país que não tem, não é todo mundo que tem acesso à energia elétrica, não é todo mundo que tem acesso à internet, então essas coisas são caras ali. E a gente precisa de uma gráfica, né? A gente achou que no futuro poderia se ter uma gráfica própria, mas não tem uma outra gráfica. Então nós temos que ter uma gráfica agora. Então isso também exige um investimento. Enquanto isso, a impressão dos materiais, né, dentro ou fora do Timor-Leste também exigem um recurso alto. Então ofertem, orem. Eu falo assim, olha, Deus sabe de onde vem a oferta. E a gente não ajuda, tá? A gente não ajuda missionário. A gente coopera com a obra missionária. Então veja como você pode cooperar com esse projeto, com aquilo que Deus está fazendo no Timor-Leste. E claro, quer se voluntariar também, se envolver de alguma forma, faça contato comigo pelo WhatsApp. Também sempre envio ali pedidos de oração e as cartinhas via WhatsApp. Faça contato que a gente vê como você pode se envolver também de outras formas. Ótimo. Gente, eu vou deixar o QR Code em algum lugar aqui, tá bom? Esquerdo, direito, em algum lugar vai estar o QR Code. É só pegar seu celular, abrir a sua câmera e direcionar para o QR Code. Aí você vai direto para o site
tá? Ou direto para o banco, onde você pode ajudar a Tabata, tá? Um dos dois, eu vou ver lá, mas só clicar no QR Code vai aparecer para vocês. E eu queria que você deixasse uma última mensagem. Por exemplo, eu quero ser um missionário. Como que você encorajaria essa pessoa? Uhum. Olha, a primeira coisa, a oração, né? Pergunte a Deus o que Ele quer de você, se Ele quer que você seja um missionário transcultural. Não invente a roda, né? É. Tem que ser vindo de Deus. Vindo de Deus, peça uma confirmação da igreja. Fale com a sua liderança, fale com pessoas da igreja em quem você confia e fale sobre o seu chamado e deixe essa igreja aprovar você para essa obra. Né? Sendo aprovado para essa obra, se prepare. Não ignore o tempo de preparo. O preparo é essencial. Você vai ser um missionário, você vai ensinar a palavra de Deus. Não me diga que você não tem que estudar teologia, não tem que estudar missiologia, não tem... Você tem que estudar, né? Deus não precisa de pessoas que não sabem trabalhar. Deus precisa de pessoas que estão capacitadas para o trabalho. Então, capacite-se, né? Esse tempo de treinamento não é em vão e não é jogado fora. Tudo será usado para a glória de Deus ali no campo missionário. E ser missionário não é uma aventura, né? É um desafio juntamente com o reino de Deus, que é você proclamar o evangelho, dispor da sua vida em favor de outras, né? Tabata, muito obrigado. Deus te abençoe, tá? Espero que Deus te dê muita graça lá e também que você possa alcançar mais pessoas através desse projeto. Amém. Então é isso, gente. Muito obrigado por assistir esse vídeo até o final, tá? Acesse os links que estarão aqui abaixo. E é isso. Até mais. Até mais. Pronto. Obrigado. Muito